Ah, porra! De novo um tiro tá derrubando? Nossa, olha o horroroso que eu morro. A outra é pior ainda, mano. Meu Deus do céu, cara. O outro deu um tiro de diamante e derruba. O outro dá um tiro de M13 e derruba. Foi foda, hein? Os técnicos Ó, tô caindo em... Ah, caiu. Recua, Thiago. Pegar a arma aqui atrás. Eu peguei a arma já. Derrubei. Finaliza aí, Thiago. Finalizei, mano. Porra, acabou a munição. Peguei dois aqui. Só tem um embaixo, mano. Pô, Deus, tá do outro lado, mano. Tá, segura, pô, segura. Cara, só tem um lá. Arma agora, cara. Não, mas a gente também tá sem arma, cara. É, pô, tem também pra cima. Todo mundo tá sem arma. Não, mentira, o Luciano falou que tinha arrumado uma arma. Eu falei, peguei uma arma, eu fui. Eu fui pra frente. Você foi pra trás, pô. Eu tô procurando uma arma, pô. Você falou recua. Mas, mano, mas se for pra jogar procurando uma arma, a gente tem que cair num lugar que não cai ninguém. Tá bom. Pô, peguei dois, não tinha ninguém pra pegar o terceiro. Ai, cacete. Consegue me levantar aqui, ou não? Por favor. Tô aqui atrás de tu. Tô aqui no telhado, né? Luciano, tô atrás de tu, Luciano. Uhum. Ah, tá. É porque tem um cara de sniper mirando. Tá lá no fundo. Tá. Não mete a cara aqui não, hein, Thiago. Ele tá mirando pra cá. Tá. Ó. Pô, pior que eu tô sem arma. Deixa eu ver aqui. Aí ele saiu de lá. Olha o filho da puta. Mete a cara, mano. Olha lá, ele vai... Derrubei lá. Boa. Tem outro aí, tem dois, hein. Derrubei também. Caraca, estourou a caixa no seu rato, cara. Peguei.
tô com uma coragem e um sonho. Tô sem uma placa. Vem cá, aqui tá sem arma. Aqui tá com arma, pô. Não, sem placa. Arma ah, tá. Tinha uma blank aí. Pegaram você? Ah, dá pra comprar caixa, pô. Aí, ó. Compra aí. Ah, tem uma granadeira aqui, mano. Aqui, ó. Ó, vou ter uma arma. Ah, caralho. Deixa eu pegar aqui o dinheiro. Toma. Pegar a caixa dessa agora. E caralho, tá. Isso. Ah, foi eu. Jogou essa granada de fumaça meio atrasado, né? Mas só um pouquinho. A gente já tava lá pegando arma, não sei o que, se tivesse que atirar. Tinha time atrás, hein? Quer comprar caixa de munição, não? Ah, nossa, a caixa parece que em cima. Ih, que. Tá aqui comigo, Tá. Ai, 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 ai. Obrigado pelo coletão. Ó, tem um time aqui, hein? Ele vai vir pra cá. Aqui, ele tá embaixo. Tá aqui. Acho que tem gente em cima também. Outro time. Aí. Tá preso, eu cheguei a tirar o Zu dele. Ele tá, aí, ele aí. Tem uma bala. Finalizei pra você. Desceu um. Oi? Matei. Ah lá, outro, tem um mais um atrás. Outro time. Tá dentro. Aí vai ter que. Não, navio também tem gente. Vocês têm munição no barco aí? Um segundo que eu vi aqui. Tá aqui ele. Ih, já tá uma boa aqui, hein? Aqui, ó. Ó, aquilo aqui, ó. Ele tá aqui, caralho. Tem dois aqui. Ah. Tem dois aqui, tá aqui. Tá aqui comigo. Eu vou ter que recuar. Eu vou ter que vir, quer dizer. Vim pra safe, hein? Tem certeza, mano? Aham. Não vê ninguém aqui? Aqui, ó. Tá no teto. Tô pro teto. Atirei o azul de novo. Vai dar a volta. Cara, não tá mais no radar, não. Rodei um monte de volta. Tu pegou aquilo, mano? Não, né? Não. Ó, tá aqui que você. Tá aqui, ó. Peguei. Tá sem colete, sem nada, né? Ó, o amigo dele tá aqui, ó. Só pegar. O outro tá ali em cima. Tá foi. O outro tá ali em cima, não tá? Não piscou, não. Mas tu matou ele espota, porra. Tava lá pra cima ele. Vamos pra frente aí. A vira atrás de tu. Aqui, vamos pra lá, vamos pelo balão. Opa, ele que dá certo na hora. Vai, pega e compra a caixa de munição de novo. Isso, boa. Aqui. Vamos lá, ó. Eu tô com ataque, eu tô com ataque já. Vamos pro balão e comprar o. Aqui, vem cá no balão e vamos lá pra químico.
Também. Antes de ir no balão. Ah, já fui. Eu queria jogar ataque aéreo lá, porra. Não tem ninguém, olha aí como é que tá o mapa, o rank. Acabou. Ah, então vambora, vambora. Bora. Pega o balão e vambora. Filha da puta, não entra no porra dele. Tem gente lá? Pô, espaço aéreo cheio. Peguei o ataque aéreo lá. Derrubou. Aonde? Derrubou lá dentro, lá dentro. O ataque aéreo. Vamos lá? Joga outro ataque aéreo. Tem aí? Vem, vamos invadir. Amarelo, é. Vamos invadir? Vamos? Isso. Não, tem dois times. Derrubou. Stunei. Tá aqui, ó. Aqui, ó, tem dois. Peguei os dois. Tá levantando. Quebrado esse bosta aí. Eles subiram por onde, mano? Ó, tem outro time, hein? Tem dois times. Vai subir aqui pela grade, ó. Eu estava aqui embaixo. Mata. Ih, toma muito. Tem gente aqui, Thiago. Deixa esses caras pra lá. Aí em cima no teto. No teto onde? Segura aqui, vem cá, Sam. Vai vir no chão. O cara me pegou na janela. Ó, subindo as caras. Boa. Tem mais gente? Cara, não. Morreu, equipe eliminada. Mas acho que tem mais gente. Ah, não tem não. Ó, vamos pra lá, ó. Mas vamos por baixo. Cara, será que tem mais gente aqui em cima? Vamos. O cara falou assim, pô, desci só pra morrer. Vamos. Vai, desce logo. Desce. Vinte metros aqui. Aí, na frente? Ah, calma aí. Não. Fica aqui. Aqui, ó. Vem aqui, nessa direção aqui. Vem aqui, me ver. Eu tô de silêncio mortal, da... calma aí. Vou usar o silêncio mortal. Não vai não. Calma, cara. Tô de silêncio mortal, pô. Relaxa. Mais um. Peguei aqui. Pô, eu quero ver, não. Vai, resta aí, o cara tá aí. Tá aí na frente. Vamos lá. Ele vai pelo túnel. Aqui. Peguei aqui. Ah, caralho, ataque aéreo me pegou, mano. Porra. Ah, não. Ai. Peguei, tio. Aí, ó. Calma aí. Ai, morreu. O cara ficou no escurinho, mano. Vai, puxa aí. Nossa, mano.